tá perdido. E aí, mano, suave? Da hora, rapaziada, quando vocês vierem na Avenida Europa, compre esses chips da Solo Snacks. É do meu cunhado e do meu primo.
Vamos dar essa força pra eles. E vende aqui na conveniência do Ipiranga. Então quem puder, come lá, é mó gostoso. Tô comendo hoje, comprei lá. As lâmpadas com placa. Os caras. Com qual que você iria? Com a preta ou com a azul? Qual que eu iria? Eu iria com o meu Jetta, que é o que eu tenho. Olha isso, mano. É, que parceiro, pô. Coisa linda, velho. Uma Huracan, uma... Puta, acho que é Aventador, né? Essa daqui. Linda, hein? Caralho. Faça seu nome! Nossa, eu fiquei surdo agora. Puta merda, velho. Muito alto, mano. Oficial na live. Vai tirando. Aqui, ó. Rapaziada, que eles não fizeram nada demais, mas é bom lembrar, se você quiser tirar a racha, vai pro autódromo, mano, tem evento da área 011 à lista, tem racha Interlagos, corridas proibidas, todos dentro do autódromo, com segurança, com ambulância, com tudo, fechou? Vai lá. Vai pra aqui,
Caramba! Opa, graças a Deus, irmão! Firme! Tá bonzinho, tá? Tranquilo! Aí sim, hein! Olha, tá... esse já tem mais sorte que o Dudu. Não é nada, cara! Pô, fala com esse cara, não, ele é idiota! E aí, como é que tá o rolê de São Paulo hoje? Tá tranquilo! Dá tá, uma voltinha tranquilo. Aí! Tentei vir mais cedo, mas não deu! Tentou vir mais cedo, mas é isso aí, mano! Ó, tá bonzinho até assim? É! Aí sim, hein! Você gravou outro dia? Gravei? Faz um tempinho já! Você falou do fibra de carbono no retrovisor! Ah, é verdade, ó! Mano, tá bonito, fino pelo, hein? Valeu! Tá vermelho aqui, então quando você for sair, sai bonito, tá? Ah, beleza. Não faz passar uma moça vergonha aqui, não, tá? Olha lá, tá usando o Waze, ó. Você é uma vergonha, você. Radar. Eu vou assim pra concluir. Ô, Barbie, ó. Já tem aqui agora, já puxa outro vídeo aqui, ó. O Dub vai andar de Veyron agora, de S-Turbão. Como é que é, sério? É, já puxa, pode puxar esse vídeo aí, ó. Presente de aniversário. Quanto que é aniversário? Mentira! É nada. Agora aqui, caralho! Parabéns, mano. Acabei com o ano dele, primeira pessoa que deu. É mesmo? Mas é agora na meia-noite? Agora. Ah, tá, então fechou. Eu juro pra vocês que agora eu fiquei com medo nesse ano. Aí, ó. Eu cheguei ao nível da Nicolinha, essa primeira pessoa. Você tá na merda, velho, na moral. Esse ano aqui, esquece. Tá aqui, ó, pai, ó, NASA, ó, aqui, ó. Vai andar no SI da NASA aqui, ó. Pronto, agora deu. Vai gravar hoje? Agora. É que tem um que é mais forte aqui, né? Esse aqui é mentira! Mais bomba na live! Olha! Eu não sou baú! É isso aí. Então, seguinte, você tava de prova, você pai, tava lá na FUPA. Tava na FUPA. Fez o nome dele na FUPA. Fiz o meu nome lá, hein? Fiz o meu nome. Vai? Vamos! Eu vou valer 500 no Guipano. Vai! Pega esse cortador de grama aí, vou pra panar. Tá dando pau, né? Você falou cortador de grama, ó, vai sim em seu habitat aqui, ó. Ó, pera aí, ó. Aqui, ó. Em seu habitat, tá lá na grama lá, ó. R$59, ó. Pode ser de vocês aí, ó. E vai andar, Debbie, vamos andar. Toma, mó tempo. Eu tô tentando andar faz 8 anos. Exatamente. Faz mó tempo que eu tô tentando andar, vamos andar, vamos marcar. E não sou eu não, culpa minha não, tá? É culpa dele aqui. Ah, vamos marcar. Não tem que se marcar agora. Aí, ó. Eu venho pra andar no carro dele, ele dá bocha na frente da polícia e vai na live. Fudeu. Quem que tá na live? Me chamar. Ih, o Gleitson é... O Gleitson. Ó a BMzona lá, ó. Vê. Olha lá, Tico! Caramba!